Estamos agora na Guerra Ninja de Naruto 5D realista, um modo de Minecraft de Naruto realista, que tem modos totalmente realista, como o próprio nome já diz. Então tem Sharingan, tem o Susanos realista, Kurama, Bijus realista e muitas outras coisas, e como também vários jutsus. Meu objetivo nessa saga é o ser um ninja mais poderoso e também acabar com essa guerra. Não se engane, não vai ser fácil. Eu basicamente sou o Tensive Uchiha, e como eu já disse, estamos no meio de uma guerra, então vai ter muitos inimigos querendo nos destruir e acabar com a gente. E sim, esses inimigos são outros jogadores, basicamente inscritos aqui do canal, que estão espalhados pelo mundo de Naruto, e que o objetivo deles é derrotar, acabar com tudo e destruição do mundo. Nosso objetivo é ficar forte e tentar acabar com eles, ou talvez ser destruído por eles. Mas isso você vai descobrir quando a gente ficar forte e batalhar contra eles. Bom, vamos ver o que vai dar. Então agora que eu tô aqui no Naruto 5D, é hora da gente criar o nosso personagem. Vamos aqui no menu. Bom, vou me colocar como adulto. Selecionei a cor de pele. A cor dos olhos eu gosto de deixar a cor preta mesmo, que eu acho legal. E o cabelo é uma das coisas mais da horas aqui, vamos ver. Cara, eu já escolhi aqui o cabelo do Pain. Eu já também escolhi esse cabelo aqui. E eu também já joguei com esse cabelo aqui, que no caso é o do Sasuke. Mano, eu vou falar aqui pra vocês, aqui na Adon tem muito, muito cabelo. Mas, cara, o que mais tem cabelo aqui é cabelo do Sasuke. Sasuke cabelo 1, Sasuke cabelo 2 e Sasuke cabelo 3, Sasuke cabelo 4, mano. Tem muito cabelo do Sasuke. Pensando muito em pegar esse cabelo aqui do Sasuke, que bom, cara, é muito da hora. Porque os outros até que é legal, mas, pô, já usei algum deles e outros não são tão interessantes, tá ligado? Então eu vou pegar esse cabelo do Sasuke aqui. Eu posso também aqui mudar a cor do cabelo e, cara, a essência desse cabelo aqui. Apesar do meu cabelo ser rosa, muito bonitinho e tal, eu acho que o melhor pra esse cabelo aqui é a cor preta. É a que mais combina. E a aldeia, a gente vai ser da aldeia da... pedra. Como muitos de vocês pediram, eu vou ser o Uchiha novamente. Então vamos aqui, o Uchiha da aldeia da pedra. Olha que plot twist. Então, selecionar, somos aqui o Uchiha. Só que, cara, esse uniforme aqui, vou confessar, é horrível. Ainda mais com o cabelo desse, muito foda. Eu vou precisar rapidamente trocar de uniforme. Mas infelizmente agora a gente não consegue. Vamos ter que conseguir dinheiro pra conseguir. Caraca, já tô com um Sharingan desbloqueado. Boa, beleza. Tomou um. E pra conseguir colocar meu Sharingan de um Tomoe pra terceiro Tomoe, eu preciso ganhar alguns TP. Como vocês podem ver ali, tô com zero. Então eu vou ter que começar aqui agora a derrotar ninjas pra conseguir assim TP o suficiente pra conseguir evoluir meu um Tomoe pra três Tomoe. Cara, não é difícil. É bem tranquilo. Só que é um pouco problemático de início, porque, bom, a gente tem um Tomoe, então a gente é fraco. E outro problema também interessante. Ai, calma aí. Ativa. Beleza, ativei meu Sharingan aqui. E outro problema interessante é que a gente tem que se preocupar é a questão da nossa kunai, porque a nossa kunai, ela é de kunai de rank D, ou seja, é uma kunai muito fraca e ela quebra muito rápido. Então eu tenho que priorizar matar esses ninjas mais fracos, porque eles dão uma grana, porque mais pra frente eu vou precisar comprar mais kunai, porque quando quebrar kunai, a gente vai ficar complicado. Se não tiver dinheiro pra comprar outra kunai, a gente ferrou, porque aqui nessa área não tem como fazer uma espada normal do mine, tá ligado? E bom, tentar derrotar Konan aqui não vai ser uma boa ideia, porque, bom, ela é muito forte. Então, por enquanto, vamos evitar ela. Até a Naruto ainda dá pra derrotar. Naruto é fraco? Dá pra gente derrotar e talvez ele drope alguma grana. Dropa, será? Não, não dropa. Ele só cai o corpo dele aí pra gente absorver o corpo dele e pegar a biju e colocar no nosso corpo. Só que agora, no momento, não estamos em condições de fazer isso. Então, o que eu pensei que fazer aqui é derrotar esses nomes da folha de rank D. A gente conseguiu upar. Meu Deus, o Madara! Não dá nem ferrando. Não, nem ferrando dá, mano. Logo, Deus da batalha. Ô, mas o Gaara dá um TP interessante. Dá pra gente derrotar ele? Vamos lá. Vamos com 52. Eu derrotando o Gaara, eu vou para 70. Ah, deu até que mais ou menos, na real. Não foi tão bom assim, não. A gente só vai realmente começar a ficar forte quando, basicamente, a gente trocar nossa kunai para uma kunai de rank S, que é uma kunai muito boa. Também quando a gente upar esse nosso Sharingan de um Tomoe para três Tomoe. E pra fazer isso, eu vou ter que matar muito... Meu Deus, é um tapa desse Madara que eu tô de base, tá? É um tapa desse Madara que eu tô de base. E pra isso, a gente precisa derrotar muito esses ninjas fracos aqui. E o Bonafles aparece muito ninja. Opa, X, isso já dá pra gente derrotar, hein? Não dá não. Meu Deus! Ai, caraca, eu fiquei com 14 de vida. A vida de um ninja não é fácil. Olha só que eu encontrei andando aqui pelas redondezas um Naruto de rank S. Bom, se com Madara a gente já tomava um tapa, imagina com um Naruto no... Meu Deus, eu tenho até o Jiraiya. O Jiraiya, aliás, quando você mata ele, sabe o que que dropa? Ele dropa basicamente o livro dele, mano. Aquele livro lá de maior de 18. Vou pegar aqui uma comidinha que vai servir pra gente. Olha aqui, temos aqui dois Kisame. E bom, Kisame eu acho que dá pra nós derrotar, hein, rapaziada. Mas antes disso, deixa eu só tentar matar esse ninja aqui. Oh, eles não vêm pra água. Perfeito. Eles não vêm pra água. Eles não vão conseguir me bater. Beleza. Deixa eu ver. Opa. Esse Kisame aqui tem tanto. Esse Kisame entrou pra água. Tá, eu dou um dano até que razoável no Kisame. Se eu conseguir evoluir meu primeiro Tomoe pra dois Tomoe e conseguir comprar uma kunai um pouco mais forte, eu vou conseguir derrotar o Kisame com mais facilidade. Mas pra isso eu preciso derrotar mais NPC fraco pra eu conseguir ganhar TP suficiente pra upar de mais nível. Será que o Itachi eu consigo lutar? Mano, eu até consigo. Nossa, ele deu muito dano. Calma. Eu preciso pegar um pouco de chakra aqui. Tá, eu acho que dá pra gente derrotar, mas eu preciso fazer uma coisa.
coisa aqui antes. Calma aí, vamos lá. Primeira coisa aqui, pegar esse menu e vir aqui em loja e colocar loja de ferramentas. Vai aparecer aqui a Tenten, com a Tenten a gente vai comprar uma nova kunai. Opa, a kunai tá baratinha. Pô, mano, atualizou. Antigamente era muito cara a kunai. Bom, se a kunai é baratinha, então a gente consegue matar já um Itachi e conseguir bom CP. Eu só venho aqui, ó, coloco 3 blocos e consigo deu. Bom, eu consigo deu. Vai demorar muito. Eu acho que talvez o Kisame vale muito mais a pena. Vamos tentar no Kisame. Ó, tem aqui um Kisame, 2 Kisame e tem Kakuzu também, mano. Beleza, tem 2 Kisame aqui e um Kakuzu. Deixa eu ver quem que eu dou mais dano. Resumindo, dava pouquíssimo dano. E eu ia gastar muito dinheiro comprando um kunai e eu não consegui derrotar porque eu tava pouquíssimo dano. Porém, valeria mais a pena. Porque à noite não aparece ninja fraco. Ou seja, só sobrou os ninja fortes pra eu conseguir derrotar. Então foi o que tinha. Bom, consegui pegar um lugar estratégico aqui na água, já que o Kisame não entra pra dentro da água. Eu vou pegar essas kunais que eu tenho aqui e vou derrotar esse Kisame pra ganhar muito TP. E como vocês podem ver, mano, a kunai aqui, ela quebra muito fácil. Porém, eu consigo invocar várias Tenten. E como custa cada kunai custa $1, vai ser moleza pra derrotar. Conseguindo aqui derrotar o Kisame, derrotei. Agora eu tô com 251 de TP. Deixa eu ver se eu vou conseguir aqui o papa segundo tomou e... Ok, desativei aqui o chakra. Vamos lá, tentar mais uma tentativa. Ó, gastou TP, meu TP diminuiu. Ou seja, agora quando eu ativar aqui o meu Sharingan, vou estar com 2 Tomoe. Dá pra ver aqui pelos meus olhinhos aqui, ó, bacanudo. Ali na parte de cima ali, ó, tem um outro Tomoe. Então agora nosso dano ficou mais poderoso. Ou seja, eu vou conseguir matar um dos membros da Katsuki com um pouco mais de facilidade. Óbvio, são 2 Tomoe. Eu aumentei meu dano? Aumentei, só que também a ferramenta que eu tô aqui não é uma ferramenta muito boa. Eu tentei aqui pra ela vender uma outra ferramenta pra nós, é 30 de money. Ou seja, se eu derrotar mais um NPC, eu consigo pegar uma kunai um pouco mais avançada. Porém, mano, ela também não é muito poderosa, mas vai ser melhor do que ficar usando essa aqui de rank mais baixo, tá ligado? Só que o problema é que só tem membro da Katsuki aqui. Ou seja, com essa kunai eu não vou conseguir derrotar. Então eu vou acabar gastando mais dinheiro com kunai. Então eu vou ter que esperar amanhecer. Opa, pera aí. Eu sei que Haku é forte, mas sei que não é tão forte assim também, não. Pô, Haku eu consigo derrotar. Ai, o foda é que tem um Tobi invisível aqui, mano. Ó, oh, tem um Tobi invisível. Oh, aí me complicou a situação aqui agora, hein. O Tobi é impossível acertar a filha da mãe, que ele fica no Pukamui, mano. Joguei no mar, perfeito, ok. Agora tô com 93 de TP e tô com 30 de money. Bom, de qualquer maneira, eu vou ter que esperar amanhecer, porque quando amanhecer vai aparecer uns NPCs mais fracos, porque os que tem aqui estão muito fortes. Mas pelo menos, a gente tem aqui uma kunai de rank C. Diazinha já amanhecido e agora começou a aparecer aqui os shinobis de rank D. Bom, a gente pode também correr atrás de tentar encontrar shinobis de rank B. Eles são um pouco mais fortes, também tem um pouco mais de TP. Porque agora pra eu conseguir o terceiro Tomoe, eu vou precisar de 800 TP. Ou seja, a gente vai ter que farmar bem agora. Eu vou gastar essa kunai que já tem, que é a kunai mais fraca. E depois eu vou usar a kunai mais forte. Oi, tem uns Zabuza Momoshi. Se a gente conseguir fazer ele dropar, a espada dele não dropou. Porém, ele deu TP. Bom, perfect. Olha só o que eu encontrei ali. Meu Deus, um Jigen. Deixa eu tomar distância. Mas logo, logo a gente vai atrás do Jigen. Pra gente conseguir o nosso karma. E olha só, outro membro da casa que eu encontrei. E foi o Hidan. Opa, o Hidan dá pra gente derrotar. Hidan dá... Não dá. Mas porque ele tá com pouca vida? Bom, pode ter sido os outros ninjas, os players, no caso, que vivem por este mundo. E certeza que uma hora ou outra a gente vai encontrá-los. Olha, andando pelo mundo aqui, eu encontrei uma vila e uma torre de pillard. Vila pode ser interessante pra gente se estabilizar ali. Porque como tem uma vila e é um lugar plano também, começa a aparecer muito NPC que a gente vai conseguir ficar forte upando. Ou, bom, vamos aproveitar agora que eu tô com 2 Tomoe. Eu tô com força o suficiente aqui pra lutar contra um Shisui de rank A. Derrotei. Derrotei e ganhei bastante TP. 341. Muito bom. Calma aí, que minha experiência com o Hidan não foi muito boa, não quero contar. Nossa, olha o tanto de ninja que tem aqui que dá pra gente farmar. Opa, calma aí que Minato também não vai ser uma boa a gente enfrentar. Esses ninjas aqui da Aldeia do Som, acho que é interessante. É da Aldeia do Som aqueles ninjas, né? Mano, esses lugares aqui são os melhores lugares, porque como vocês podem ver, aparece muito NPC. Ou seja, vai ser muito bom pra gente ficar forte, que é um tempo suficiente pra gente conseguir evoluir. Nossa, tem um Madara aqui e um Shisui. É que complicou. Porém, nessa situação, podemos usar a tática dos 3 blocos. Suba aqui em cima, bata só no Shisui, que é o que eu consigo derrotar. E bom, eu acho que eu consigo derrotar ele antes da minha kunai quebrar. Bom, eu tô com 473 de TP. Ai, minha kunai tá quebrando. Consigo derrotar o Shisui, derrotei. E fui pra 601. Eu acho que eu não consigo upar pra terceiro tomei, deixa eu ver. Não, ou seja, eu vou precisar de mais 200 pra evoluir pra terceiro Tomoe. Só que minha kunai aqui tá quebrando, ou seja, vou derrotar mais ninja aqui e minha kunai vai quebrar. Bom, não vai quebrar, mas eu tenho dinheiro suficiente pra comprar mais uma kunai de rank C. Só vou terminar de quebrar ela aqui pra comprar mais uma. Ela quebrou, perfeito. Então eu venho aqui, vou em loja, ferramentas, invoco mais uma Tentei e compro... Opa, eu posso comprar uma de rank S. Bom, na verdade, eu vou fazer o seguinte, eu vou comprar aqui 2 de rank B.
Ah, eu não consigo 2 Junk B. Eu tô pegando uma Junk S logo, né? É, vacilei. Mas enfim, vai ajudar a gente um pouco mais pra upar. Olha aqui o filho do Gara, derrote-o. Ô, ninjas de Rank B dão muito TP. Então é bom. Eu acho que o Tonera é de Rank... Nossa, o Tonera é de Rank S. Dá nem pra gente brincar com ele não, mano. Mas bom, eu tava com 667 de TP. Então era só matar alguns NPCs e a gente conseguia o TP suficiente, que é 800, pra conseguir o terceiro Tomoe do nosso Sharingan. 797 e 800. Então acho que agora eu posso de 2 Tomoe para... 3 Tomoe! E cara, agora que estamos com o terceiro Tomoe, a minha força com certeza aumentou, tô muito mais forte. Já podemos também prosseguir pra saga de atrás do nosso Mangekyo Sharingan, mano. Então, e aí, como que o Sharingan eu vou pegar? O do Madara? O do Shisui? O do Obito? Comenta aqui embaixo. Porque nossas habilidades vai afetar dependendo de qual Mangekyo a gente vai conseguir.